Falar aqui primeiramente do nosso vice-prefeito, né? Em nome do grande prefeito Lois, Santópolis, essa cidade que eu amo por demais, já passei por lá, fizemos eventos por lá. E depois terminar com o nosso presidente aqui, falando que hoje, gente, lembrando que hoje, sábado, é o último dia dessa maravilhosa festa do Pinhão. A gente fica muito feliz mesmo, de saber que cidades geograficamente pequenas trazem rodeios tão grandes, mantendo tradições, rodeio em cavalo. Quem é que faz rodeio em cavalo hoje, gente? Então tem que tirar o chapéu e aplaudir em pé. Vice-prefeito, primeiramente, parabéns, né? Não só pela festa que estão fazendo, não só pela cidade de Santópolis, que está ao lado aqui do grande amigo Chinelo, na Estância Germano, mas pela festa que estão fazendo desde quinta-feira, terminando hoje, literalmente, com chave de ouro. Sim, graças a Deus, com chave de ouro. Agradecer aqui ao Chinelo pelo convite de estar aqui presente na Estância Germano, ao nosso presidente da Câmara, o Rivaio Papinha, ao presidente Éder, a você, Vaguinho, por dar espaço nesse programa de tão grande audiência aqui para o interior paulista. Para nós é um enorme prazer, uma enorme satisfação estar recebendo toda a região aqui em Santópolis, Aguapeí, cidade acolhedora, amiga, companheira. Então, para quem não assistiu o rodeio ainda, venha hoje participar do último dia, que a festa está linda, está bonita, e eu convido a toda a região para estar presente conosco. Gente, recinto coberto, tudo pintado, praça de alimentação maravilhosa, shows maravilhosos. E agora, terminando aqui com o nosso presente sobre hoje, Santópolis da HPI. Hoje tem Marco Túlio e Adriano Mega Show, tem a grande final, Almir Câmara narrando, locutor Palito, enfim, os maiores porteiros, os melhores competidores. Gente, é o rodeio que Santópolis está fazendo esse ano. Final de ano, presentaça aí de Natal, tá? E ano novo para a população de Clementina, população de Araçatuba, Birigui, todas as cidades vizinhas de Santópolis, da Guapeí, né, nosso presidente Chin? É o Chin também. Uma boa tarde a todos. Nós estamos aqui, primeiramente, Vaguinho, conhecendo você, não te conhecia. Quero agradecer ao Chinelo, que sempre foi parceiro nosso, o Papinha aí também, que eu estou conhecendo hoje. Então, a gente está convidando aí para o nosso quarto Top Rodeio Show, que dentro do nosso rodeio, só Barreto, porque nós temos mais de 15 competidores campeão de Barreto em cavalo, temos a melhor boiada, a melhor tropa. Então, convidando toda a região que participe com nós. Então, o que eu tenho só para falar para vocês é isso, que vocês prestigiem, que vamos estar todos lá, é grátis, não vai pagar, é 1 quilo de alimentos. Então, eu vou convidar toda a região, Vaguinho. E você também, se Deus quiser, vai estar presente com nós. Vamos contar com toda a região e com você também, Vaguinho. Aproveitar, presidente, nossa audiência aí de toda a região aqui de Santópolis do HPI. É a partir de que horas começa hoje, sábado, o rodeio de Santópolis do HPI? A partir das 20 horas. Semifinal e final em touros e cavalos hoje. É, touros e cavalos, porque o nosso rodeio tem regra para começar e regra para acabar. Vamos parabenizar os meninos, porque não é fácil fazer rodeio, ainda mais um rodeio de um nível desse, é nível 5 estrelas. Então vocês que estão assistindo o Vaguinho Animal, que gostam, gente, de uma boa montaria, com os maiores competidores e campeões de Barretos, touros e cavalos, parabéns à comissão, parabéns ao vice-prefeito, parabéns ao nosso prefeito, porque, ó, gente, não é fácil fazer rodeio em cavalo, não. Esses meninos não só estão fazendo, como trazendo uma das melhores tropas e competidores do Brasil.